Ok. Fazer a correção de toda a nossa atividade. Vou apresentar aqui para vocês. Obrigado. Eu falei que começou a transmissão aqui só por sacanagem. Vamos lá, então. Fazendo então ali a apresentação que a gente tem. Deixa eu colocar aqui na janela. Está todo mundo vendo aqui a atividade que vai ser preenchida, correto? Beleza, então. Vamos começar aqui. É, eu vou usar as duas janelas em paralelo, porque lá na outra não aparece a figura para saber de quem do que é o setor. Então eu vou sempre trocando aqui de aba, tá? Então vamos começar aqui com a primeira. A primeira é o seguinte: qual que é o resultado da multiplicação? A maioria do pessoal acabou acertando ali no caso, ó, essa multiplicação aqui, ó, raiz de 5 vezes o raiz de 20. E quando a gente está multiplicando radicais que têm o mesmo índice, quer dizer, que tem o mesmo númerozinho aqui em cima da raiz, a gente consegue fazer essa multiplicação de forma direta. Então, ó, 5 vezes o 20 vai dar 100, continua dentro da raiz, né? No caso, vai ficar a raiz de 100. E raiz de 100 a gente sabe que é 10. Então, a resposta correta seria o 10, a maioria do pessoal acertou. E é isso aí. Vamos para a próxima aqui, ó. A próxima vai ser o seguinte. A gente tem raiz de 3 vezes o raiz de 15. Isso vai dar raiz de 45. E essa aqui é bem direta, não tem que tirar a raiz. De novo, a maioria do pessoal acertou, também bem tranquilo essa daqui. A próxima aqui, ó, todos eles acabam sendo na mesma levada ali, o mesmo tipo de exercício. A gente só faz alguns para vocês terem a capacidade de errar, a chance de errar umzinho ou outro ali, mas tipo, tá muito fácil, era para acertar a maioria, né? Aqui, ó, raiz de 4 vezes o raiz de 7, isso dá raiz de 28, ou então a gente poderia simplificar ali, ficava 2 raiz de 7, mas eu coloquei aqui uma das respostas raiz de 28, também a maioria do pessoal acertou, foi bem tranquilo. Vamos para a próxima. Próxima ali, ó, 2 raiz de 2 vezes raiz de 32, ó, nenhum dos dois tem raiz, mas quando a gente multiplica, fica raiz de 64, e raiz de 64 tem raiz, é 8. Então aqui, ó, a resposta correta vai ser 8. E boa parte do pessoal também acertou. Teve uma pessoa aí que colocou um outro ali, ó, 64, esqueceu da raiz, né? E tá correto aqui, a maioria do pessoal acertou 8. Vamos para a próxima aqui, ó. Aí a gente sai das multiplicações e passa da divisão. A divisão vai ter a mesma ideia aqui da multiplicação, só que em vez de dividir, a gente, aliás, em vez de a gente multiplicar, vai dividir, né? Então, 15 dividido por 3 vai ficar 5 e continua dentro da raiz, então vai ficar raiz de 5. E a maioria do pessoal também acertou, né? Raiz de 5, ok. Vamos para a próxima aqui, ó. A gente tem 60 e tem o 20. Então, 60 dividido por 20 vai ficar 3, vai ficar raiz quadrada de 3. E novamente aqui, opa, aqui a maioria do pessoal também acertou. Vamos para a próxima. A gente aqui tem, ó, raiz quadrada de 18 e raiz quadrada de 2. Divide 18 por 2 vai dar 9. E a gente tem raiz quadrada de 9, que vai ser 3. Novamente, a maioria do pessoal. Opa! É essa daqui. É a raiz quadrada vai ser 3, tá correto? Também a maioria do pessoal acertou. Vamos pro próximo. E aqui a gente tem raiz de 16 dividido por raiz de 3 vai ser uma raiz quadrada de uma fração, né? No caso, a raiz quadrada de 16 sobre 3. E também, pelo que eu vi, a maioria do pessoal acertou também aqui, que ficou, né, raiz quadrada de 16 sobre 3. Beleza, então exercício de multiplicação e divisão são muito simples, tá? Não tem. Fazer multiplicações e divisões bem simples ali, quando dá para dividir, quando não dá para dividir, mantém o mesmo número, não tem muito o que fazer. E é isso daí. Agora vamos para a parte de simplificações. Aqui nas simplificações, a gente tem que imaginar que a gente tem que tirar as raízes. Então, tem que fazer a fatoração para conseguir
fazer a simplificação, ou então lembrar da tabuada, né? Vamos pensar aqui, ó. O 18, ele é que multiplicações são interessantes para a gente? Tem 2 vezes o 9, tem 3 vezes o 6, e as outras já não são muito interessantes para a gente. Dentro desses números que eu falei, ó, 2 e 9, ou 3 e 6, tem algum que tem raiz quadrada? Só o 9. Então, é esse cara que eu vou escrever. Então, vai ficar raiz de 2. Deixa eu pegar o quadrinho para escrever, que fica mais fácil. Deixa eu trocar de aba aqui. Não, abertas. Tá, não, isso. Vou trocar para. Tem que interromper para conseguir transmitir aqui. Para a transmissão. Agora vamos para essa transmissão. Ok, consegui colocar ali, ó. Então a gente tinha lá raiz de 18. E o que eu falei foi a ideia de quebrar em raiz de 2 vezes raiz de 9. Tá vendo? Esse é o método mais prático sem a gente precisar necessariamente fazer a fatoração. Por quê? Porque eu estou imaginando que eu vou conseguir tirar a raiz quadrada do 9, que é de fato o que vai acontecer. Então, isso daqui, ó, vai ficar, quando eu tiro a raiz quadrada de 9, sobra 3, 3, raiz de 2. E acabou, tá vendo? Então, eu escrevi o raiz de 18 como 3 raiz de 2. Beleza, bem fácil, bem tranquilo. Vou ver se eu consigo trocar só com aquela aba ali agora. Tá, então ali a gente tem o 3 raiz de 2, e a maioria do pessoal também acertou que era 3 raiz de 2. Eu não vou trocar de aba agora, porque aí a gente fica mais fácil de resolver. Vou passar para o próximo ali, ó. O próximo vai ser o raiz de 24. Vou fazer o mesmo esquema. Vou tentar quebrar esse raiz de 24 em dois números que pelo menos um tenha raiz quadrada, tá? Então vamos lá. Deixa eu botar aqui no quadrinho. E aí, no caso, raiz de 24. Trocou de quadro para vocês aí também? Alguém responda, por favor. Beleza, então, ó. Vai ficar então aqui, ó, raiz de 4 vezes raiz de 6. Ok. Como o 4 tem raiz, aí a gente vai colocar aqui, ó, 2 raiz de 6. Mas será que a gente não tinha um outro jeito de quebrar isso aqui? Porque o 24 também vai ser 3 vezes 8, mas o 8 não tem raiz quadrada, 3 não tem raiz quadrada. Então, assim, ó, a ideia é sempre a gente quebrar de forma conveniente que um dos números tenha raiz quadrada para a gente conseguir tirar. Se fosse com raiz terceira, a mesma coisa, teria que pegar um cara que tem raiz terceira para a gente conseguir tirar. E só vai funcionar esse lance de simplificação se for assim, tá? Se vocês fizerem a fatoração, vocês conseguem enxergar isso mais fácil, né? Se eu fizer a fatoração, isso aqui seria 2 na terceira vezes o 3. E aí, como o 2 está na terceira, eu consigo separar em blocos ali, de ter um 2 ao quadrado, e eu consigo tirar a raiz quadrada. Mas, de cabeça, aqui na tabuada, a gente sai mais rápido, tá? Vamos lá, então, ali. Deixa eu voltar um pouquinho. Compartilhar essa aqui. Então, ali vai ficar o 2 raiz de 6, e a maioria do pessoal também acertou, tá? Vamos para o próximo aqui, ó. O próximo é raiz de 48. O mesmo esquema. Eu vou tentar quebrar esse número aqui em algum número que seja mais conveniente de tirar a raiz quadrada. E aí, a partir disso, a gente consegue fazer a fatoração. Vamos lá, vamos colocar aqui a borda de jogo aqui. Ele ainda está no Jamboard, não, né? Quadrinho preto. Ele não trocou de. Na hora que ele dá uma ingresada aqui. De novo. Guia. Agora foi. Ali é o raiz de 48. Vamos lá. Raiz. Opa. Raiz 48. E o raiz de 48
Porque vários jeitos de novo para fatorar, mas o jeito que vai ficar conveniente vai ser 6 vezes o 3. Como é que o professor sabe isso de cabeça? É porque eu já fiz essa conta antes, né? Óbvio. Mas se vocês não sabem ali antes da tabela para chegar no 48 com o 16, poderia ali fazer 8 vezes o 6, ou então o 4 vezes o 2. Se fizer no 4 vezes o 2, já dá legal, porque aí eu sei que o raiz de 4 a gente vai tirar, e aí depois no 12 tem mais um 4 dentro dele, porque o 2 eu posso quebrar como raiz de 4 vezes raiz de 3, e aí cai no 16 igual aqui, ó. Raiz de 16 fica 4, e isso aqui vai ficar 4 raiz de 3. Beleza? Então vamos lá, deixa eu colocar aqui da nossa. Ele não está trocando. Beleza, tá. Vou parar esse troço aqui. Compartilhar essa guia. Agora voltou lá para a guia da prova. Sim, né? Acho que o pessoal está me perguntando. Beleza. Então ali ficou 4 raiz de 3. Agora vamos para o próximo ali. Tá na prova de novo? Sim, né? Eu acho que ele não está procurando direito. O quadro deve estar com algum delay, alguma coisa aqui. A gente tem ali, ó, raiz de 50. Vamos ver aqui o raiz de 50. O raiz de 50 ali a gente vai quebrar em 2 vezes. Aí eu vou parar aqui porque esses compartilhamentos acabou se perdendo aqui. Vou fazer de novo aqui. Vou passar o quadro de novo aqui para vocês. Agora eu parei de compartilhar, vou compartilhar novamente na janela. Vamos lá, janela de novo. Agora está aparecendo para vocês o quadro novamente. Parece que ele está bugado ali, está se perdendo ali com o 20. Tá, então aqui vai ficar, ó, raiz de 50 igual a raiz de 2 vezes raiz de 25. E aí o raiz de 25 eu consigo tirar, vai ficar 5 vezes raiz de 2. Então, vou colocar de novo. Aba. Só está entrando agora. Vamos lá, então. Ali, vamos para a próxima questão. Deixa eu parar de ver essa transmissão aqui, porque não está rolando de trocar de uma para outra. Está muito lento. Deve ser algum delay aqui. Dia, Jonathan. Bom dia, Giovanni. Tá. Vamos para a próxima aqui. A próxima é o contrário. A gente tem que fazer o lance de colocar o número para dentro do radical, né? Então aqui, ó. Vocês já estão vendo? Não, vocês não estão vendo a apresentação aqui. Deixa eu trocar de novo, porque tá. A apresentação morreu aqui. Vamos para a próxima aqui de novo. Ah, tá. Agora foi. Agora vai. Acho que a internet fica lenta de novo, para variar. Agora vocês veem a prova novamente, né? Beleza. Então, ali, ó, vamos colocar o 2 para dentro do radical. Então, olha só, quando eu elevo 2 ao quadrado, fica 4. E 4 vezes o 7 vai ficar 28. Então, a resposta correta aqui, no caso, é a raiz de 28. A maioria do pessoal também acertou aqui, ó, a raiz quadrada de 28. Tá ok. Vamos para o próximo aqui, ó. Agora, 3 está fora do radical e 6 está lá dentro. Então, eu tenho que levar aqui o 3 que está fora ao quadrado, vai ficar 9. E 9 vezes o 6 fica 54. Então, fica a raiz quadrada de 54. A maioria do pessoal acertou também, não tem problema com isso.
Aqui o próximo, ó. 5 ao quadrado. 5 ao quadrado, 25. 25 vezes 3, 75. A maioria, de novo, do pessoal acertou. Ok, não teve dificuldades. Aqui a gente tem o 10. 10 ao quadrado fica 100. 100 passa para dentro da raiz ali, vezes o 5 fica 500. E raiz quadrada de 500. Novamente, o pessoal também não teve dificuldades e acertou a maioria. Aí, aqui agora o processo de racionalização dos denominadores. Então, a gente vai pegar e vai multiplicar em cima e embaixo por raiz de 3. Então, fica a raiz quadrada de 3 sobre 3. Tá certo aqui, ó. Então, a primeira vai ser 100% pessoal acertou, então também não tem mistério. A próxima aqui, ó, vou multiplicar em cima e embaixo por raiz de 7, vai ficar raiz de 7 sobre 7. Teve, a maioria do pessoal também acertou aqui. Vamos para o próximo. Aqui, ó, eu vou multiplicar em cima e embaixo por raiz de 5, então vai ficar 2 vezes o raiz de 5 sobre 5. Ou então, pode ser a raiz quadrada de 20 sobre 5, que no caso é a primeira opção. Vamos ver o que aconteceu aqui. Aqui deu uma balançada aqui. Só quase metade das pessoas só que acertaram essa questão aqui, porque tinha que passar o número que estava fora do radical para dentro do radical. Vamos para a próxima aqui, ó. A gente tem aqui, ó, o 3 sobre a raiz de 6. Quando eu multiplico esses dois aqui, vai ficar 3 raiz de 6 sobre 6. E o que dá para fazer é simplificar, no caso aqui, ó. Quando eu simplifico esse 3 com 6 lá de baixo, vai ficar raiz de 6 dividido por 2. No caso aqui, então, raiz quadrada de 6 sobre 2. Vamos ver o que o pessoal respondeu aqui. A maioria do pessoal respondeu também de forma correta. E é isso daqui. A gente acabou a correção. Agora vamos lá para a nossa equação de novo. Aliás, antes de passar lá de novo para as equações de segundo grau, ficou alguma dúvida aqui sobre essa atividade, pessoal? Alguém teve dificuldade, alguma coisa? Precisa ser revisado aqui desses exercícios que a gente fez? Esse é o momento de se manifestar, pessoal. Alguma dúvida? Não? Tranquilo, então. Vamos lá. Deixa eu trocar de novo aqui para o nosso quadrinho. Podem abrir lá o livro. Vamos voltar aqui para o nosso quadro. Vamos resolver lá as equações. Lá na página 61, ele começa um lance falando de completar quadrados, tá? Método de completar quadrados. Eu vou falar isso para vocês, assim, bem por cima. Por quê? Eu acho que esse método aqui, ó, não é um método eficiente, tá? Sendo bem, bem, bem franco. Aliás, antes de falar dele, a gente vai voltar para os nossos exemplos que a gente tinha na aula passada. A gente viu duas coisas para resolver as equações de segundo grau. Primeiro era o seguinte: quando a gente tinha o a diferente de zero, a gente tinha o b diferente de zero. E tinha o C igual a zero. Quer dizer, a gente não vai ter o C vai ser só igual a zero. E vai ser o seguinte, ó, vamos supor, x ao quadrado menos 5x igual a zero. Tá vendo, ó? O meu B não é diferente. O meu B é diferente de zero, o meu A é diferente de zero. Aliás, para ser equação do segundo grau, sempre o A tem que ser diferente de zero, tá? Porque senão a equação não vai ser do segundo grau, vai ser do primeiro grau, ou então de outro grau, né? Nesse caso aqui, ó, a gente fazia aquele esquema de fatorar. Tá? Então, quando o A e o B são diferentes de zeros, a gente vem e fatora o cara aqui, ó. Vai ficar, então, x é menos 5 e vezes o x aqui fora, tá? Isso vai ser igual a zero, tá vendo? Eu fatorei isso e a ideia é que essa primeira parte tem que ser zero ou essa segunda parte tem que ser zero para que essa resposta aqui seja zero. Então, as nossas raízes são x, uma linha, igual a zero, ou x duas linhas, que vai ser igual a quanto? Vamos ver se alguém lembra. Alguém fala para mim. Cinco. E o 5, né? Quando a gente vê aqui a segunda raiz, vai ser o sinal trocado aqui dentro dessa parte aqui. Se eu coloco o 5 aqui dentro, essa parte também fica zero, então é a nossa raiz. Então, as duas raízes aqui são 0 e 5. Repara o seguinte, quando a gente tem esse tipo de equação aqui, ó, com o a e com o b diferente de zero, uma das raízes sempre vai ser o zero, tá? Então, uma das raízes sempre vai ser o zero, tá? Sempre vai ser o zero. Então, o outro número que vai aparecer aqui é a resposta dessa parte aqui de dentro, ó, tá?
E aí, a parte aqui que fica fora, aqui separada sozinha, sempre vai ser zero, tá? Então, beleza, isso é uma das nossas equações possíveis, ó, com A e com o B diferente de zero. Agora, vamos para outra. A outra é o seguinte, ó, a gente tem o A diferente de zero, a gente tem o B igual a zero, agora mudou o negócio, né? E tem o C diferente de zero, tá? Então, vamos entender como é que é essa daqui, ó. Essa daqui vai ser aquela lá, x ao quadrado menos 16, vamos supor aqui. O que a gente faz para resolver essa equação? A gente pula o 16 aqui para o outro lado, vai ficar x ao quadrado igual a 16. E aí, a partir disso, a gente consegue tirar duas raízes, ó. Vem o x uma linha, vem o x duas linhas, e as raízes são 4 e menos 4, tá? E se por acaso eu não conseguisse tirar a raiz quadrada desse 16 aqui, vamos supor fosse 7, 5, qualquer número que não tenha uma raiz quadrada exata, o que que ia acontecer? A gente ia manter os números dentro da raiz. Eu vou pegar um exemplo nesse estilo aqui. A gente vai ter, por exemplo, x ao quadrado menos 5 igual a zero, fica x ao quadrado igual a 5. E aí a gente tem duas raízes. Fiz uma linha igual à raiz de 5. E reparem bem, o negativo vai ficar fora da raiz, ó. Menos raiz de 5. E quando eu multiplico menos raiz de 5 vezes menos raiz de 5, menos com menos vira mais. E raiz de 5 vezes raiz de 5 fica raiz de 25. E raiz de 25 é 5, tá vendo? Então, esse menos ele precisa estar fora. Se ele tivesse dentro, a gente ia aplicar primeiro a raiz quadrada. E raiz quadrada de um número negativo aí não existe, que é o que eu vou colocar agora o outro caso aqui para a gente. Se por acaso eu tivesse um troço assim, ó, x ao quadrado mais 4 igual a zero. Esse caso aqui é o primeiro caso que a gente tem uma equação do segundo grau que não tem raízes nos números reais, tá? No caso, a gente não vai conseguir ter um número e ao quadrado somado com o 4 dê zero, tá vendo? Porque um número ao quadrado, ele é sempre positivo. Então, se eu tenho uma coisa que é positiva aqui, ou zero, mais o 4, não tem como dar zero. O máximo que vai acontecer vai ser dar 4 aqui. Tipo, a gente vai ter o 4 ou alguma coisa maior do que 4 se eu interar essa expressão aqui com os números que a gente conhece, tá vendo? Ó, vamos supor, escolhe um número para o x lá, tipo 1. 1 ao quadrado dá 1 mais 4 vai dar 5 e não dá zero, tá vendo? Ou vamos pegar um outro número bem pequeno, tipo 0,1. 0,1 ao quadrado vai dar 0,01. Então isso aqui vai ficar a 4,01 e 4,01 não é igual a zero. Agora vamos pegar um número negativo para ver o que que acontece. Tipo, menos 2. Menos 2 ao quadrado vai ficar 4 e 4 mais 4 dá 8, tá vendo? Sempre vai ficar números são muito maiores, ou aliás, são sempre maiores do que 4. Então não faz sentido essa equação aqui nos reais, que são os números que a gente conhece. Em outro conjunto de números, isso vai fazer sentido, mas por enquanto a gente não estuda esse outro conjunto, tá? Que é o conjunto dos números complexos. Então aqui, ó, se eu for colocar aqui, eu vou passar essa equação lá para o outro lado, e a partir disso daqui a gente já consegue não ter uma solução, né? Então aqui a gente não tem uma solução nos reais, tá? Então não existe solução nos reais, porque nenhum número ao quadrado vai dar um número negativo. Beleza, então a gente viu esses dois casos. O primeiro é que o A e o B eram diferentes de zeros, e o outro caso era que o A e o C eram diferentes de zeros. Beleza. Só que aqui a gente ainda não tem o caso da equação completa. A equação completa seria a ideia de eu ter o A, o B e o C diferentes de zero, tá? E para isso a gente tem uma forma específica que é a fórmula do Bhaskara. Só que antes da gente resolver essa com o lance da fórmula do Bhaskara, o livro ali ele traz uma sugestão que é a ideia de completar quadrados. O que que seria isso, tá? Então ali a gente vai pegar na página 61, aqui como está aparecendo no livro. Então ele dá a ideia de completar o quadrado, tá vendo? Aparece uma equação completa aqui no caso, ó, x ao quadrado mais 6x menos o 7 igual a zero, tá vendo? Está escrito na forma correta, ali do outro lado tem o zero. E o que que o livro sugere para a gente fazer? Ao invés da gente
resolver dessa maneira aqui, a gente vai adicionar números dos dois lados, para que do lado esquerdo isso daqui se torne um trinômio do quadrado perfeito. Lembra no começo desse capítulo, no começo do capítulo 2, que a gente estava com aquela ideia de escrever os trinômios ali como forma do quadrado? A gente tem que tirar o quadrado do primeiro termo aqui, o quadrado do segundo termo aqui, e aí depois escrever mais alguma outra coisa. Eu vou fazer isso aqui nesse exemplo para vocês entenderem. Olha só. Vou pegar então essa equação aqui, ó. X ao quadrado mais cx menos 7 igual a zero. Vou escrever aqui no nosso quadrinho. X ao quadrado mais 6x menos 7 igual a zero. Repare o seguinte, ó. Esses dois primeiros termos aqui, ó, esse aqui e esse, eu não tenho como mexer de um jeito fácil. Mas se eu pegar e adicionar alguma coisa ao c, eu vou conseguir transformar esse troço todo aqui da esquerda num trinômio do quadrado perfeito. Porque o único problema que eu tenho é que esses dois termos aqui estão corretos com um trinômio, mas esse daqui não está certo com um trinômio. O que eu precisaria fazer para que isso aqui ficasse correto? Quer ver? Eu vou escrever aqui embaixo para vocês entenderem. Vou escrever de outra cor aqui, ó. X ao quadrado mais 6x mais 9. Por que que esse aqui é um trinômio perfeito? Porque olha só, qual que é a raiz quadrada dessa primeira parte aqui? Se eu tiro a raiz quadrada do x ao quadrado, fica só x. Se eu tiro a raiz quadrada do 9, fica 3. E aí eu faço aquele esquema. O primeiro vezes o segundo vezes 2. Se eu fizer x vezes o 3, vai ficar 3x. E vezes o 2, que é o termo aqui do meio, vai ficar 6x, tá vendo? Então, isso daqui, ó, é um trinômio do quadrado perfeito. Só que isso daqui não é. Então, o que que eu preciso fazer para transformar esse menos 7 aqui, num 9? Eu vou ter que adicionar dos dois lados uma quantidade, tal que isso daqui do lado esquerdo vire 9. Então, a ideia é, eu vou copiar a mesma coisa ali, ó. Copiar lá, ó, x ao quadrado mais 6x menos 7. Vou deixar um espaço aqui, porque eu vou adicionar alguma coisa. E eu quero transformar isso aqui em 9. Para transformar aquilo ali em 9, então eu preciso pensar, tá, que número que eu vou somar a menos 7 para que isso aqui vire 9? Se eu somar mais 16, ó, vou somar mais 16 dos dois lados, tá, ó, mais 16 e mais 16 desse lado aqui também. Se eu somar mais 16 desse lado, a equação vai se manter, tá vendo? A equação continua equilibrada, mas desse lado aqui a gente vai ter o que eu queria, tá vendo? Que esse lance aqui do mais 9. Tá, então eu vou copiar essa expressão aqui do outro lado de novo ali no próximo frame, tá? Vamos lá então aqui, ó, x ao quadrado mais 6x. Aí eu fiquei lá com o menos 7 mais 16. Aqui já vai ficar direto 9, que era o que me interessava de fato. E desse lado aqui ficou 16. Tá, mas aqui a gente está fazendo uma outra coisa. A gente não está escrevendo a equação do jeito que a gente estava acostumado, porque do lado direito sempre tinha o zero. E agora desse lado aqui, ó, não tem o zero. Tá, mas a gente não tem que ter tanto pânico, sabe por quê? Olha só o que que eu vou fazer agora. Eu vou pegar esse cara todo aqui, ó, que eu acabei de escrever aqui de uma maneira para aparecer o trinômio do quadrado perfeito, e vou escrever ele como se fosse lá um polinômio que a gente acabou de fatorar, ó. Vai ficar x mais 3, que era o nosso objetivo, ao quadrado, igual a 16. Agora vamos pensar um pouquinho. Esse cara aqui, ó, também está ao quadrado. Por que que ele também está ao quadrado? Ele está com praticamente o mesmo formato que está desse lado aqui, ó. Eu vou escrever então esse cara aqui, ó, com a mesma ideia de ele escrever um quadrado. Então, olha só, o 16 vai virar 4 ao quadrado. E desse lado aqui, ó, ficou x mais 3 ao quadrado. Então, olha só, tem quadrado aqui, tem quadrado aqui. O que que me interessa de fato? Olhar o que que está aqui dentro. Então, ó, x mais 3 tem que ser igual a 4. Então, eu vou escrever isso no próximo frame aqui, ó. X mais 3 tem que ser igual a 4. Que número que satisfaz essa minha equação que a gente acabou de ver aqui? X tem que ser igual a quanto? Pessoal, x igual a quanto? Um. A 1, né?
Então, olha só o que que aconteceu. Eu fiz uma volta toda para descobrir que o x era igual a 1. Só que agora isso é verdade. Então, a única solução que a gente tem possível para essa equação aqui ser verdadeira é com x igual a 1. Vamos verificar se isso é verdade, tá vendo? Eu vou pegar a equação original e vou substituir o 1 aqui para ver o que que acontece, tá? Vou copiar essa equação aqui original lá no frame mais para frente, ó. Vou pegar o mesmo frame que a gente estava lá, que acabou de resolver a equação, ó. X ao quadrado mais 6x menos o 7. Quando eu substituo aqui, ó, x ao quadrado, aliás, 1 ao quadrado fica 1. Então, substituindo aqui a nosso problema aqui, deixa eu só colocar uma coisinha para separar o troço todo aqui. Ó, quando eu substituo aqui, ó, o 1 no lugar do x, né, vai ficar o seguinte ali, ó, 1 ao quadrado mais 6 vezes o 1 menos o 7, e isso tem que ser igual a zero. Vamos ver se é verdade. Olha só, 1 ao quadrado fica 1 mais o 6 menos o 7, isso tem que ser igual a zero. É verdade, né? Porque olha só, 7 menos 7 é igual a zero, e zero é igual a zero. Beleza, zero é igual a zero. Nossa, que verdade universal da matemática, né? Mas a ideia é que se a raiz eu posso substituir, e isso vai ser verdade. No caso, a equação vai estar equilibrada, que é a mesma coisa que acontecia quando a gente tinha equação do primeiro grau. Se a gente substituísse a nossa solução, a gente ia chegar num resultado em que isso era verdade. Então, assim, ó, a moral da história que eu vou dar é o seguinte: dá muito trabalho para a gente fazer esse lance de completar quadrados. Por quê? Porque não é um negócio tão prático quanto a gente vai usar uma outra ferramenta. Por que que eu estou explicando isso para vocês? Em alguns casos, ele vai falar: ah, complete o quadrado para resolver. Vocês precisam resolver pelo completar o quadrado? Não. Vocês podem resolver lá pela fórmula geral que a gente vai explicar ali, que é o lance do Bhaskara, tá? Mas é importante que vocês saibam que existem outros métodos para resolver, para a gente conseguir ter ferramentas diferentes. Às vezes isso aqui é mais conveniente. Às vezes tem uma pergunta lá, um problema que envolve essa coisa de completar quadrados, e fica mais fácil realmente se a gente resolver assim. Mas em geral, não é a técnica que eu vou aconselhar vocês a utilizar. Eu sempre vou aconselhar vocês a usar o Bhaskara, que é o que a gente vai ver em seguida, ou então a usar essas duas aqui, ó, do A, do B igual a zero e do C igual a zero, que são muito mais rápidas se a nossa equação não está inteira, tá? Então vamos lá para consagrada fórmula lá do Bhaskara e vamos entender o que que ela é. Primeira coisa que a gente tem que lembrar é o seguinte: quem que é o A, quem que é o B e quem que é o C da nossa equação, tá? Então eu vou pegar um exemplo aqui, deixa eu puxar um exemplo bacana aqui do livro. Vou pegar um exemplo do livro mesmo aqui, pegar um que tenha resolução completa. Tá. E fazer a demonstração, não quero demonstração, eu quero pegar um que já está irritado aqui. Tudo bem, nossa, não é interessante. Vamos pegar a primeira, vamos ver. Nossa, não. Deixa uma mais divertida aqui. Tá. Deixa eu ver essa daqui. Não. Talvez essa daqui, ó, a y ao quadrado menos 7y mais 6, tá? Então vamos escrever essa y ao quadrado menos 7y mais 6. Mas eu vou transformar em x também, que não tem problema, tá? X ao quadrado menos 7x mais 6 igual a zero, tá vendo? A gente tem então essa equação aqui, ó. Com nenhum método que a gente tem, tirando aqui o de completar o quadrado, também que daria para fazer, ó, se eu colocasse aqui, ah, mas ia ficar complicado, porque esse número aqui não é par, e aí a gente ia ter que fazer um monte de coisinha chata aqui para conseguir fazer o quadrado correto desse cara. Então, o método mais eficiente vai ser o Bhaskara. E o que que eu tenho que fazer? Primeira coisa, eu tenho que lembrar quem que é o A, quem que é o B e quem que é o C. Eu falei ao contrário, mas também não tem problema. Quem que é o nosso A nesse caso aqui, ó? O A vai ser igual a 1, o B vai ser igual a menos 7 e o C vai ser igual a 6, tá vendo? Eu não tenho conta nenhuma para fazer nesse primeiro momento, eu só tenho que anotar quem que é o A, quem que é o B, quem que é o C. Aí sim,
eu vou ter que vir para essa fórmula aqui, ó. Não se assustem, é a primeira vez que vocês veem a fórmula, tá? X vai ser igual a menos b mais ou menos raiz quadrada de b ao quadrado menos 4ac, no caso 4 vezes a vezes o c, isso tudo dividido por 2a. Mas é muita coisa para gravar, professor. Calma, vocês vão usar tanto isso aqui que vocês vão acabar gravando e é bem tranquilo, tá? Apareceu uma coisa que vocês nunca tinham visto até agora. Mais ou menos. Como assim mais ou menos, professor? Então, aqui, ó, nesse mais ou menos, quando a gente for resolver, a gente vai ter dois caminhos para seguir. Um que vai estar com mais e um que vai estar com o menos. Vai ter as duas raízes já dentro dessa fórmula aqui. Então, a gente resolve boa parte da conta sem tirar esse sinal. E lá no final, porque mais e menos é uma operação que fica para o final da resolução lá da nossa expressão numérica, lá no final a gente vai abrir dois caminhos aqui, um para o mais e outro para o menos, e aí sim a gente vai ter uma solução. Então eu vou pegar essa fórmula aqui e vou substituir o valor do A, o valor do B e o valor do C, tá vendo? Então é pegar uma fórmula e literalmente substituir. Então vamos lá, eu vou pegar aqui e vou já resolver isso no próximo frame aqui para a gente, ó. Então, o x vai ser quem, ó? Vamos lembrar quem vai ser o nosso o b. O nosso b é menos 7. Então, segundo a fórmula, ó, eu vou pegar menos 7, tá vendo? Porque tem dois menos aqui que tem um grudado no outro. Então, ó, menos 7. Esse daqui é um erro bem comum, tá? Tem um menos grudado na fórmula e, por acaso, o b também é negativo. E menos com menos é mais. Então, se errar nesse sinalzinho aqui, a conta toda depois vai estar errada, ó. Mais ou menos, esse cara que a gente não vai mexer agora, porque ele não interessa. E aí eu vou fazer b ao quadrado. O b eu sei ali que a gente viu que é menos 7, então vai ficar, ó, menos 7 ao quadrado vezes, aliás, vezes não, menos 4 vezes, vamos ver quem que é o a mesmo. O a é 1 e o c é 6, então vezes 1 vezes o 6, isso tudo dividido por 2 vezes o 1. Então, olha só o que que eu fiz, ó. Eu peguei o meu A, o meu B e o meu C e substituí nessa fórmula aqui, e ficou uma coisa só com números, tá vendo? Ó, a gente agora não tem mais letras aqui nessa parte, só tem números. A única letra que a gente tem aqui é o x aqui da frente da fórmula, tá? O que que eu vou fazer em seguida, ó? Eu vou pegar e vou simplificar essa expressão aqui, resolvendo que dá para resolver, ó. Menos com menos aqui vai ficar mais, então vai ficar, primeira parte fica mais 7, mais ou menos, esse cara continua ali quietinho, porque a gente não precisou tirar ele ainda. Então aqui, ó, fica mais ou menos, raiz, o 7 ao quadrado fica 49, e aí aqui, ó, eu tenho 4 vezes 1 vezes o 6, vai ficar 24, e a gente tem um menos ali na frente, então fica menos 24, tá vendo? O negócio tá reduzindo bastante aqui, tá ficando bem mais simples. E 2 vezes 1 dá 2. Ok. Tá vendo? Então a primeira coisa que eu tenho que fazer agora é resolver o que tá aqui dentro da raiz ainda, ó. Vai ficar 49 menos 24 fica 25. Então isso daqui, ó, já vai ficar um negócio assim, ó. 7 mais. Esse meu mais aqui tá lindo. Opa. Mais ou menos raiz de 25, e isso tudo dividido por 2. Tá vendo? Olha só, um negócio grandão aqui já reduziu para uma expressão bem pequenininha aqui. Vamos copiar aqui para ficar mais fácil a gente visualizar. Igual a mais 7 mais ou menos raiz de 25 sobre 2. Tá, vamos continuar aqui a última parte antes da gente dividir o negócio ali, ó. Vai ficar então 7 mais ou menos, quando a gente tira a raiz de 25, fica 5 dividido por 2. Tá vendo? Agora aqui a gente vai ter que fazer o lance de dividir esse mais ou menos, porque não tem mais conta nenhuma para ser feita antes da gente dividir esses dois. Ah, mas divisão vem antes da soma e da subtração. Sim, só que primeiro eu preciso resolver o que está aqui em cima, né? Essa parte de cima da divisão ainda precisa ser resolvida. Ver só em que horário que a gente está. É, já vai terminar nossa aula aqui, só deixa eu só finalizar esse último pensamento aqui, tá, pessoal? Segura um pouquinho. Então, aqui, ó, eu vou separar
em 2, aqui a gente vai ter x uma linha, x duas linhas. O que que eu estou separando aqui, ó? Na linha de cima eu vou pegar o mais e na linha de baixo eu vou pegar o menos. Podia ser o contrário? Podia e não teria problema nenhum. Olha só, 7 mais o 5 vai dar 12. E 12 dividido por 2, a resposta aqui da primeira linha vai dar 6. Agora vamos para a parte de baixo. 7 menos o 5 vai dar 2, e 2 dividido por 2, isso vai dar 1. Então, as nossas duas respostas que a gente tem vai ser x uma linha igual a 6 e x duas linhas igual a 1. Nossa, professor, complicado, fez vários quadrinhos aqui para conseguir resolver uma conta só. Mas olha, se vocês repararem, essa primeira parte aqui, ó, eu só reescrevi dentro da fórmula. Aqui eu comecei a resolver umas coisinhas, dei mais um passo, resolvi mais um monte de coisa. Eu só copiei de novo, tirei a raiz e já cheguei no resultado. Normalmente, com 3 ou 4 passos, vocês conseguem resolver a equação completa aqui do Bhaskara. Aquele outro lance lá de completar os quadrados não era tão prático. Por quê? Porque a fórmula, tipo, vocês teriam que pensar muito, adequar muito o resultado para chegar no que a gente queria, tá? Eu sei que essa é a primeira vez que vocês veem a equação do segundo grau, ali resolvendo essa solução, mas é um lance muito de receita, de vocês terem que repetir isso, tá? Então, assim, ó, eu aconselho vocês a assistir de novo essa parte da explicação aqui, para depois tentar entender. Na próxima aula, a gente vai fazer mais exemplos disso aqui, e aí eu vou pedir que vocês me ajudem a resolver algumas, tá? Mas assim, só o um resumão. Primeiro, separa quem que é o A, quem que é o B, quem que é o C. Depois, pega a fórmula, tá? Essa fórmula aparece ali no livro de vocês. Vai aparecer um lance de delta aqui dentro, mas por enquanto vocês não precisam saber o que é o lance do delta. E aí, só trocar os números e chegar no resultado, tá? Vamos lá. O que que o pessoal falou aqui? Fechou aqui, pessoal? Mais alguma dúvida? Vocês têm alguma coisa para falar? Não, né? Então, só para lembrar, atividade para sexta. Na próxima aula, na quinta-feira, a gente continua isso e é interessante que vocês reassistam essa parte final aqui da aula da equação do segundo grau, tá bom? Tchau, tchau. Sim, falou. Falou. Falou, Jonathan. Falou.